No silêncio da noite, um segredo a desvendar, um canal sombrio, mistérios a revelar. Contos de terror 13711, onde o medo habita. Reze para entrar, mas prepare-se, a saída é proibida. Contos de terror 1371, portal da escuridão, onde os pesadelos ganham vida sem piedade ou perdão. Reze para entrar nesse abismo de temor, mas implore para não sair preso no seu horror. Cada vídeo é um convite ao desconhecido.